Olá, sejam bem-vindos. Confira agora o resumo da novela Os Dez Mandamentos, exibida pela TV Brasil, às 8h30 da noite. Se você gostar desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e deixe seu comentário aqui embaixo sobre a novela. E neste sábado, 12 de junho, Naila fica horrorizada diante do corpo de Seti. Bakemut entra no quarto do faraó e finge estar surpreso com o que vê. Aikene fica revoltado ao saber que Karoma terá que acompanhar Nefertari até o Azet. Aos prantos, Naila se joga aos pés do faraó. Bakemut avisa para Aikene que o rei está morto e Unity se sente vitoriosa. Ur, Garrige e Shibali seguem para a casa de Leila. Arão e Eliseba se preparam para a cerimônia. Garrige é apresentado a Abigail. Aikene avisa Pazé sobre a morte de Seti. Bakemut vai até o quarto de Renutimiri e de Zebek para dar a notícia. Tuya fica chocada ao ouvir Aikene dizendo que Faraó está morto. Uri, Leila, Ur e Garrige chegam à casa de Joquebede. Tuya se desespera ao ver o marido morto. Unity é cínica e diz que irá encontrar Renutimiri para consolá-la. Ramsés chega ao quarto do faraó. Renutimiri chora sentindo remorso. Durante a cerimônia, Anhão circuncisa o bebê Oséias. Tuya, Renutimiri e Ramsés se abraçam emocionados. Unity conversa com Nefertari e finge estar triste pela morte do soberano. Pazé diz para a rainha que o rei pode ter morrido por causas naturais, mas que irá investigar. Ramsés desconfia que o pai sofreu um atentado. Dizibek pressiona Bakemut para saber a verdade. Apuk fala mal de Anhão para Judite. Joquebede diz para Eliseba aproveitar a cerimônia ao lado de Arão. Todos dançam e se divertem durante a festa. Bakemut nega ter envolvimento com a morte do rei e Dizebek o ameaça. Embalsamadores começam o processo de mumificação do faraó. Uri conta para Ur que Miriam pode estar interessada nele. Garrige elogia a beleza da irmã de Leila. Abigail suspira por Zelofeage. Ur elogia a voz de Miriam e ela fica sem graça. Unity e Bakemut se agarram na casa de Senet. Zípora conversa com Moisés e conta sobre sua vida. Pazé investiga a morte do faraó. Em conversa com Joquebede, Miriam nega ter algum sentimento por Ur. Tuya afirma que agora cabe a Ramsés ocupar o trono do rei.